Consegui gravar muita coisa, infelizmente, né? Porque o dia de sábado foi muito corrido. Além da questão da arrumação,
Ainda teve o atraso de lá do rapaz do espaço, né, entregar a chave. Então, foi muito, muito corrido. A gente ia pegar a chave de 8 horas da manhã. Acabou que a gente pegou, eu acho que eram, ou era 10 horas, ou era quase 10, eu nem lembro direito. Quando a gente chegou lá pra arrumar, ainda tava tudo sujo, não tinha nada limpo ainda pra gente, né? Que eu acho que tinha tido uma festa já anteriormente lá e não tinha limpado ainda. Ou seja, né? Muito desorganizado lá o espaço. Então, assim, a gente teve que esperar a limpeza, esperar o rapaz terminar de limpar lá a piscina, porque ainda tinha gente lá limpando, organizando as coisas, né? Então, não tinha como a gente arrumar as nossas coisas, né, em cima da bagunça que tava lá. Então, assim, foi muito corrido depois, porque já tava o tempo, né? Já tinha se esgotado ali. A gente já tinha perdido praticamente a manhã toda pra arrumar. E a festa já ia começar de 4 horas da tarde, né? Então, assim, foi muito, muito corrido. Eu ia levar o meu tripé pra gravar pra vocês direitinho lá, pelo menos um pouquinho da arrumação. Mas o João, ele quebrou o meu tripé. Quebrou meu tripé, aí pronto, minha gente. Não tinha quem segurasse o celular pra gravar, porque tava eu, a minha irmã e minha prima lá, e o João, né? Então, assim, o Jeffrey tava organizando o restante das coisas, pegando refrigerante, o som, essas coisas, né? Na rua, assim. E ficamos lá nós três. Só que, assim, a gente tava revezando, né? Ficava um com o João, outra soprava a bola, outra amarrava a bola, porque tava meio curto, né, o tempo já. Então não consegui gravar muito, só consegui gravar pouquíssimo, né, até, mas deu para ver um pouquinho de como ficou lá a arrumação, né? Um pouquinho do espaço para vocês. Ficou muito bonito, ficou lindo, lindo, lindo. Eu amei. E o bom é porque eu fiz quase tudo, né? Então fiquei muito orgulhosa de mim. Mas assim, todo mundo gostou e foi muito especial, né? Foi um dia muito bom, apesar dos pesares, né? Mas assim, deu tudo certo no final, graças a Deus. Só não consegui gravar o tanto que eu queria, para vocês, que eu queria mostrar mais, né, detalhado de como foi o dia de sábado. Mas enfim, né, foi o que eu consegui gravar. João, passa pra cá. O João tá ali batucando não sei aonde. Vem aqui. Eu não consegui gravar muito, mas assim, né, foi isso aí. Hoje já é domingo, né, o dia seguinte. Eu tô aqui olhando pra bagunça sem saber por onde começar, porque a festa não foi aqui. Mas tá uma zona, minha gente, a minha casa. Não sei nem por onde começar a arrumar. Mas enfim, né? Eu vou encerrando o vídeo por aqui, pra começar a organizar a casa. E eu volto com vocês em outro vídeo, tá? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!